Hoje, Santa Luzia tem, através da Copasa, a concessionária local, já preparada e em testes pré-operacionais, uma estação de tratamento aqui em Carreira Comprida, e já deu início à implantação de uma nova unidade na região de Barreiro do Amaral, denominada ET Tenente, que vai permitir ao município tratar 100% de seus esgotos. Ou seja, o município em menos de 2 anos não lançará nenhuma contribuição nova de esgoto a partir da ação, da implementação dessa nova estação, que teve início agora em agosto, a construção, e do início de operação da ET Frimisa, que vai acontecer ainda nos próximos dias.